Aí, minha gente, ó, acabei de tirar, deixei só o cano aqui, ó. Tirei a ponteira do final aqui, deixei só o cano direto. Tamanho do buraco. Vamos ver se faz barulho agora. Agora acho que vai berrar um pouco, né? Tá vindo 4 aqui, ó. No 4x1 diretão e finaliza ali. Vamos ver se faz barulho agora, né? Vocês estão querendo escutar barulho, né, marvados? Agora vocês vão escutar barulho e chama de fogo pra todo lado nessa porra, caralho. Aí, ó. Aí sim. Será que faz barulho? Agora sim, né, papai?